Fala galera, olá a todos, Fran, Certo Games, tudo mais um vídeo para vocês. Hoje com nossas listas, né, as 10 melhores trilhas sonoras de Don't Starve Together, né, e é o último, né, porque é o último das quatro listas que eu fiz aqui, né, que foi do Reino dos Gigantes, junto com o Vanilla, né, aí peguei também aí o Shipwreck, o Hamlet e agora o Together. Então, antes que vocês perguntem, Fran, Certo, cadê as músicas referentes a cada estação ou caverna? O Don't Starve Together, gente, ele é baseado no Reino dos Gigantes. Então, as mesmas músicas que tem no Reino dos Gigantes, elas estão aqui. Então, qual que é a preferência aqui? Música exclusiva do Together. Se vocês quiserem ver as músicas que tocam, assim, no geral, no Together, de estação, quando você está na caverna, assistam as 10 melhores trilhas sonoras do Reino dos Gigantes, que vocês vão ter exatamente elas, que com certeza estariam aqui no vídeo de hoje. Tudo bem? Então, teremos 10 posições com 3 menções honráveis, né? Assim como eu tenho feito sempre, dessa vez sobrou 3, né? Para começar o nosso décimo lugar, né, nós vamos para o evento do ano do Carrete, né? E vai ser a música Train, né? E também você pode ver essa música treinando lá ao mesmo tempo, enquanto também você vai. Quer dizer, você tinha a chance quando você abriu o jogo durante o evento e tinha uma música de fundo. Então, muitas músicas aqui, gente, você não consegue mais ouvir de outras formas, né, assim, né, a não ser que a Clay implemente um jukebox dentro do jogo, porque são músicas de abertura do jogo. Então, tipo assim, se o evento acabou, você não consegue mais ouvir essa música novamente, e isso aí eles têm que fazer uma revisãozinha, tá? Ó, essa flautinha do início, ó. Ó, muito boa, né? Bem melódica, assim, equilíbrio de instrumentos, né? Olha que passagem. Cara, essa flautinha aqui é fantástica, gente, na moral. Então, merecendo é o nosso nono lugar, décimo, quer dizer, né? Porque o nono é da nossa Hermit Crab, né? Quando chegou o update da mesma, né? Então nós temos essa musiquinha aqui dela. Musiquinha bem animada, né? E a Clay sempre caprichando nas suas trilhas sonoras, né? Coisa incrível, né? Olha isso. Sempre as melhores melodias, né? Ótimos músicos. Vale muito a pena você ouvir cada música que tem do jogo, com certeza, né? Olha aí. E é coisas que você nem se liga muito, né? Tipo assim, música da Pearl, né? Pois é, né? Vamos agora para a nossa oitava. Nós vamos para mais um title theme, que é o ano do búfalo, né? Year of the Buffalo, né? Então vamos lá. Ela me lembrou muito, gente, assim quando eu ouvi na época, né? A música de abertura do Inspetor Bugiganga, o desenho, né? Então, é por isso que eu acabei gostando mais dela ainda, por ela ser muito próxima, parecida, tá, gente? Eu não falo que é idênticas, né? Ela lembra um pouco, né? Então, fez com que eu gostasse mais ainda dessa música, né? Merecendo aí o nosso oitavo lugar. Passamos agora à sétima, nós temos Warts and All, né? Essa é a música tema de batalha do Toadstool ou Misery Toadstool. Então, para você ouvir ela com um pouco mais de durabilidade, né? Não que vai ser tão rápido assim, o ideal é fazer ela na luta contra o Misery, né? Já que a luta é bem mais extensa, né? Então você consegue ouvir ela com um pouco mais de extensão. Já do Toadstool normal, dá de ouvir com extensão só com um pouco a menos, né? Ela é épica, né? Porque você fica assim, acaba a luta! É muito HP, né, gente? Então você fica assim, vai logo, vai! E aí ela te dá toda essa emoção, energia, ah, mas eu vou ganhar dele. Então tem toda essa questão, né? Então. Então com vocês aí, né?
a tema do Toadstool. Passando para a sexta, nós temos Enter the Gorge, né? Era a música, né? Quando você entrava no seu jogo, né? Novamente, aquele plano de fundo, você ouvia essa música daqui, né? Então, como eu falei, músicas que você não consegue ouvir de outras formas. Então, novamente, Clay, você tem que revisar. E assim como existe lá no Stardew Valley, gente, existe um jukebox. Então, tinha que ter, sim, um jukebox aqui no Together, para a gente você ouvir a música que você bem quiser, a hora que bem quiser, né? Então, era literalmente essa música aqui que você ouvia. E como foi um dos meus eventos favoritos, gente, assim que teve no jogo, então eu gostei mais ainda dessa trilha sonora, né? E ela é bem rapidinha, né? Então, aquele fundo bem simples, ó. Olha essa parte. Muito boa, né, gente? Então, nosso sexto lugar, né? O quinto lugar, né, novamente, né, é quando você entrava no The Forge, né? Tinha duas músicas no meio, duas ou três músicas durante a batalha total. Então, tipo assim, conforme ia entrando uns inimigos mais fortes, a música ia mudando. Assim, e quando chegava, eu acho que o finalzão era mais outra música ainda, né? Mas aqui você já sentia a força, você já sentia assim, bora, bora cair pra luta, né? Então, eu achava muito interessante isso, a pegada que ela passava, né? Lembrando que o The Forge ela teve 2 anos, né? O evento, então você podia ouvir uma segunda vez, né? Hoje em dia você consegue ouvir com o mod, né? Tá incluso, tá? Existe o um mod do The Forge e do The Gorge, então você consegue ouvir essas, com exceção dessa daqui, porque ela é música de abertura da tela de abertura, gente. Então não tem como isso. Você depende dessas músicas muito da abertura do jogo, né? Midsummer Carnival Track 1, né? Uma delas, né? Porque tem muita música boa, mas foi um evento muito marcante, muito bonitinho, né? Então, uma das músicas era essa. E você também podia ouvir essa música claramente aí, né, na abertura de login, né? Então, entendeu? Assim, o pessoal vai falar, para de falar isso, mas sobre eu teimar na jukebox, você precisa dessas coisas, gente. É um item simples que tem muitos jogos aí, né? Para quem quer ouvir a música novamente, né? Inclusive, o que eu vou falar aqui de amanhã, né? Que é o Valkyrie Profile 2, até ele, gente, tem como você ouvir todas as músicas do jogo. Então, tem que prestar um pouco mais de atenção nisso, né? Dessas coisas. Então, Midsummer Carnival Track 1, uma belíssima música, né? Passamos agora para nossa área de ouro, né? Temos o terceiro lugar, Farm. Quando saiu o update das plantações gigantes nos nossos Together. Então, novamente, era mais uma música que você escutava onde? Na abertura. Então, vamos com ela aí, ó. Bem bonitinha, né? Olha. Muito bonito, gente. Olha. Fez muito bem essa temática aí, né? Foi do update Reaper at Your Soul, né? Então foi muito legal, né? Só que é uma pena que nós temos que consertar isso, gente. Essas músicas não podem ficar limitadas à tela de abertura. Então, como eu falei, é Jukebox, e eu acho que até corrige se tivesse um Jukebox, aquilo que eu falei da música não contínua. Se você ativasse um Jukebox, o que você faz? Você bota um play na música que você quer e ela fica tocando sem ficar aquela decrescente. Parou de cortar a árvore, a música para. Então, isso deveria ser revisto, né, pela Clay, né? Mas tudo bem. Vamos com o nosso segundo lugar, Title Theme, quando saiu o rework da Wigfrid, né? Ela tem aquele negócio de uma temática meio que de
apresentação, né, de teatro. Então, até a música combinou muito bem, gente. Foi muito bonita. Ó, literalmente uma apresentação. Cara, é linda, gente, essa música. Então, se tornou uma das minhas favoritas novamente. Música de abertura de tela, tá, gente? Você não consegue ouvir, a não ser você pesquisando aqui no YouTube, igual tá aqui no momento, tudo bem? Vamos com as nossas três menções honráveis aqui, gente. Uma delas é mais uma música que você ouvia na abertura do jogo, né? É a title theme da Waterlogged, né? E por que que ela fica aqui como menção? Eu achei ela uma música muito incrível, assim, a pegada dela. Ela passa uma esfera sinistra, tipo, assim, ao mesmo tempo. Só que sabe assim, quando não é um bioma sinistro? Aqui foi um negócio que eu achei esquisito. Não era bem. A música não parece muito lembrada como uma esfera assim mais assombrada, porque é um bioma que só sai umas aranhas ali de cima, não são umas aranhas muito forte, né? Então, tipo assim, eu acho que poderia ter pensado mais para uma outra coisa. Essa aqui parece mais com música de update da Ilha Lunar, quando caiu os negócios, então, tipo, dá mais essa impressão. Não parece muito com essa ilha, né? Então, por isso que ela acabou entrando pra cá, por causa de, sei lá, não condizer muito como uma esfera sinistra para esse bioma em específico. O Winter's Fishes, né, também é mais uma música, né, de abertura de log, né? Então, nesse momento, por exemplo, nós estamos no Winter's Fishes, só que o Wolfgang ele ganhou o rework, então não é ela que você vai acabar ouvindo quando você abre o seu jogo, né? Deu prioridade para a música dele. Eu gosto. Traz realmente uma pegada bem natalina, assim, na temática dela, mas eu acho que temos muitas aberturas melhores do que ela, né? Porque ela parece muito com a abertura dos outros jogos, assim, então eu acho que ela não ganhou tanto destaque quanto eu poderia imaginar, mas eu acho ainda assim uma música bem interessante, né? A nossa última title theme, a própria música do nosso Together, né, gente? Que é essa daqui, ó. Só que nesse momento tá difícil de você ouvir essa música daqui, porque como a Clay está mudando de update e update, né? Geralmente você só consegue ouvir ela quando tem um quality of life, tudo bem? Se tiver um update que nem isso aí, o Waterlogged, o rework do Wolfgang, da Wigfried, a música não vem. Ela tem que estar fora de um evento ativo para vocês ouvirem, tudo bem? Então, eu faço a menção honrável. É um tempinho que eu já não escuto essa música já que tá vindo evento atrás de evento, rework, então não estamos tendo essa música ativa no momento. Como nosso primeiro lugar, eu coloco The Elder Bog A, né? Que é a música de fundo enquanto você está fazendo o evento do The Gorge, gente. Como eu já falei, é um dos eventos meus favoritos, né? Então, a música que segue o fundo não foi diferente, tá, gente? Ó, é muito maravilhosa. Olha que melodia incrível, gente. Então, The Elder Ball encerra aqui as nossas 10 melhores trilhas sonoras aqui do nosso Together. Tudo bem, galera? Lembrando que sempre, baseado na minha opinião, você pode falar qual é a sua, né, gente? Então, se gostaram desse vídeo, seu like nele. Se inscreve no canal, ajuda muito, comente o que vocês acharam. Lembrando que as músicas de outras coisas, estações, caverna, eu já mencionei no Reino do Gigante. Então, é música aqui temática de alguma coisa exclusiva do Together, que eu fiz o top aqui, tudo bem? Então, até a próxima, falou, tchau, tchau!